aqui em casa, hein? Eita, rapaz, todo ano essa felicidade, essa fartura, graças a Deus. E depois é o dia do E o fogo pai. Tá bonito, né? É o dia do é, Letícia? O fogo tá bonito, né? É. Olha, foi eu falar e sair essas fagulhas, né? Que coisa boa, Lele. Vamos vai comer já. O milhozinho assado. Você quer não, milho assado?